Olá bem-vindos bem-vindos vamos para mais um bloco aqui no nosso canal alguma dúvida penal geral o tema de hoje é tipicidade objetiva vamos falar um pouquinho sobre princípio da adequação social princípio da adequação social bom quando a gente fala em tipicidade, a gente viu né, no bloco passado que, quando a gente fala em tipicidade, a gente está falando na perfeita adequação do fato a um modelo normativo. Isso está lá no bloco passado. A tipicidade pode ser classificada como objetiva ou subjetiva. A tipicidade objetiva pode ser formal, que tem a ver com a letra da lei, e é exatamente esse o foco. Do bloco passado, né? Se você não lembra o que é tipicidade objetiva formal, dá uma olhadinha no bloco passado. E tipicidade objetiva material. É da tipicidade objetiva material que a gente vai falar agora. E a tipicidade subjetiva pode ser dolosa, pode ser culposa e vai ser tema de um próximo bloco. Então, retomando: tipicidade, que é a perfeita adequação do fato ao modelo normativo. Pode ser objetiva ou subjetiva, objetiva pode ser formal e material, formal é do bloco passado, e tipicidade subjetiva pode ser dolosa ou culposa. Vamos falar dessa tipicidade material. Vamos lá? Vamos lá. Bom, então é o seguinte: é, quando a gente fala né, de tipicidade formal, que é a do bloco passado, você viu que a gente está falando da, da, da consagração do princípio da legalidade a ideia de que o princípio da legalidade ele é uma das grandes bases do direito penal moderno não pode ter crime sem lei anterior que o defina e para ter tipicidade a gente tem que olhar o fato que está acontecendo no mundo concreto e ver se ele se encaixa na letra da lei essa foi uma grande conquista do direito penal então quando se falou né, que precisava é igual à letra da lei, se bolou a ideia, né, da previsão dos tipos, da descrição da conduta como uh, um modelo a ser preenchido, né? E esse modelo seria então o que hoje nós uh, chamamos de tipo penal. Quando uh, isso se desenvolve, nossa, ó, que beleza, a legalidade está protegida. Vamos proteger a legalidade, tal. Tá. E é muito importante mesmo a legalidade. Não nego, não tem como criticar. Né? O problema é que a legalidade, ela resolve muitos problemas, muitos problemas. Só que ela cria alguns. Pura letra da lei cria alguns. É aquela ideia né, do sumo ius, suma injúria. Né? Quanto mais você é, tenta ser rigoroso na aplicação da letra da lei, você acaba sendo injusto, né? você acaba provocando problemas também. Né? tá Mas a ideia é: é aqui, né, o que eu quero o que eu quero trazer para você é que a aplicação da pura letra da lei, de cada 100 problemas, ela resolve 95, mas ela cria sim. Nã? e a ideia é tentar né, que ela não crie mais nem esse cinco e é por isso que além da tipicidade objetivo formal letra da lei que é o grande filtro da tipicidade do poder penal da tipicidade objetiva o gente tem a tipicidade material o que, que é a tipicidade material a tipicidade material ela não está preocupada com a letra da lei porque a letra da lei já foi objeto de investigação lá na tipicidade formal. Então, depois que você examina a tipicidade formal, examina o encaixe na lei, você chega na tipicidade material. Na tipicidade material, o objetivo é saber se era aquela conduta, se, era que, se aquela conduta que aconteceu no mundo dos fatos, se o objetivo do legislador penal, se o objetivo da norma penal é alcançar aquela conduta. Era mesmo isso que a gente queria chamar de crime? Tá? porque pela letra da lei é. mas será que era isso que a gente queria chamar de crime? será que a gente hum. queria chamar a conduta dos pais que colocam um brinquinho na orelha dos hum. filhos, né? de, de lesão corporal? quando se pensou no crime de lesão corporal, estava se imaginando os pais colocando brinquinho na orelha da filhinha. quando se pensou no furto, estava se pensando no sujeito que passa pega um palito de fósforo quebrado do vizinho e sai correndo, pena de um a quatro anos então a, a ideia é que a letra da lei resolve muitos casos mas cria alguns problemas a é tipicidade material querendo investigar o que, que o legislador queria incriminar tenta resolver esses problemas de uh, abusiva incriminação esses problemas de exagerada incriminação então ela cria novos limites para o poder penal do estado a tipicidade material ela, a ideia é que ela cria novos limites para para o poder penal do Estado, ela diminua ainda mais o poder penal do Estado, sirva de novo filtro dizendo, olha, apesar da letra da lei, não era isso que se queria criminalizar, apesar da letra da lei. Então se eu tivesse que ditar, eu diria o seguinte, que a tipicidade material, ela está relacionada com o conteúdo da norma incriminadora, repito, ela está relacionada com o conteúdo da norma incriminadora. Com o que se quer proibir, com o que se quer proibir. E ela pode ser afastada, pode ser afastada por princípios constitucionais penais, por princípios constitucionais penais, como a insignificância, como a insignificância e a adequação social. A ela aqui, adequação social. Tá? Então, essa tipicidade material que está preocupada com o que se quer proibir, com o que se quer incriminar, ela pode ser afastada quer pela insignificância, quer pela adequação social. Joia? Joia! Bom, uh, nosso foco hoje é na adequação social. O que, que é o princípio da adequação social, o princípio constitucional penal né, da adequação social, que consegue afastar a tipicidade objetiva material? O que, que é isso? Também ditando, né, conceituando, eu tenho mania de ditar. Né, quem me conhece sabe. Uh, ditando, a gente diria que, pelo princípio da adequação social, princípio da adequação social, condutas socialmente adequadas, condutas socialmente adequadas não merecem relevância penal. Condutas socialmente adequadas não merecem relevância penal. Então, tudo aquilo que é socialmente adequado, que é socialmente positivo, que é socialmente bom, que a sociedade olha e fala: é muito bem, que coisa boa tal, não pode ter relevância penal. Exemplo, colocar o brinquinho na orelha da criança. tá? Quando coloca o brinquinho na orelha da criança, uh, a sociedade não sofre, pelo contrário, a sociedade vibra, a sociedade gosta, prova olha e fala, agora sim, tá bonitinha, né? é verdade, eu lembro, né, eu tenho uma filha hoje, tá com 18 anos, tá, né, já, aí, é, universitária, mas quando ela era bebê, a gente demorou um pouquinho para colocar brinco nela, e todo mundo passava, olhava e falava, ai, que lindinha, não vai colocar brinco? Cadê o brinquinho? Já, né? Aí, quando todo mundo começou a falar, e mesmo assim a gente não dava, a gente não colocava o brinco, todo mundo começou a presentear a gente com o brinco, né? Aí, meus pais, meus, minha sogra, meus cunhados, meus irmãos, meus vizinhos, gente do céu, tinha um armário de brinquinhos. Eu vou pôr brinquinho, né? Vamos pôr lá, colocamos brinquinho. Né? Ah bom, agora a sociedade tá mais calma. Tá? Mas, mas vamos lá, quando coloca o brinquinho na orelha da criança, né? Não está ofendendo a integridade corporal, está colocando a pedra na orelha da criança. Eu, a integridade corporal é bem disponível. Criança lá é bebezinha, 4, 5, 6 meses de idade, não pode se defender. Né? Os bens são especialmente guardados, protegidos, é bem jurídico e disponível, como eu comentei. Por que, que não é fato típico? Porque é socialmente adequado. Porque quando a sociedade pensou no crime de lesão corporal, ela não estava pensando nos pais que colocam um brinquinho na orelha da criança. Porque isso é uma coisa positiva. Se é positivo, não pode ser crime. Joia? Joia. Então essa ideia de que a, o rigor da lei penal tem que ser abrandado pela adequação social é uma ideia antiga no direito penal e é um problema antigo, é um problema que List já uh, falava né, lá uh, ainda no final do século XIX é um problema que você vai ver né, Vessels querendo resolver na teoria da conduta que Velz, o pai do finalismo, resolve aqui na tipicidade ele mesmo Ainda né, começa na tipicidade, depois ele resolve levar para outro lugar, depois ele volta para a tipicidade. Né? Então, Welsh resolve aqui na tipicidade, e como nós nos dizemos finalistas, é aqui que a gente estuda né, adequação social. É, Jacobs diz que tudo que a gente estuda de imputação objetiva nada mais é do que uma sofisticação, né, uma, uma melhor instrumentalização de um grande princípio da adequação social. Imputação objetiva, se você não lembra, a gente tem aqui já aula gravada sobre imputação objetiva. Né? Então, o problema da adequação social tendo que limitar o rigor da lei penal é um problema antigo. Né? No Brasil a gente ainda resolve ele via tipicidade material. A gente diz que se for socialmente adequado, perde tipicidade material, que é o caso do brinquinho na orelha da criança. Tá? Tá. Talvez o caso mais polêmico né, e o que acabou gerando mais tumulto nos tribunais e provocou até súmula, foi a venda de produto pirata. Né? Em determinado momento, hoje ainda, mas em um determinado momento muito mais, por causa das que as redes ainda não estavam tão sofisticadas, as redes sociais, né, os, a, a, a comunicação das redes sociais e tal, se tinha muito CD e DVD pirata de filme de, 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 de música né tá bom programa de computador tá bom e aí e aí que é, vendia se e ainda se vende em tantos e quantos lugares em tapetes em camelos espalhados pela cidade e todo mundo passava pelo camelô ninguém olhava e falava ai que horror ai nossa estão vendendo CD pirata aqui, ai, que horror tal né? Não tinha uma reprovação social, pelo contrário. Muitas vezes as pessoas passavam, olhavam com tranquilidade, achavam que estava tudo bem, davam uma conferidinha nos lançamentos, e para grande parcela da população, era o único acesso a determinados bens culturais. que nem todo mundo tem, tem grana perdão para comprar um CD né, de 100 reais, um DVD de 120 reais né, na, na, na loja e tal. Então, era o único acesso àquele bem, àquele bem cultural daí que muitos começaram a defender que a venda de pequena quantidade de produto pirateado em camelô né, a venda informal era socialmente adequada gente, em muitas cidades mas em muitas cidades a polícia dava segurança a galerias que só tinham produtos pirateados você sabe disso nas grandes capitais quase todas tinham grandes galerias e ainda tem grandes galerias em que a polícia dá segurança a polícia fica lá a polícia ficou do lado, né, do, do crime formalmente sendo praticado, tá? Do fato típico, objetivo formal sendo praticado, né? Nada acontece, está tudo bem. Então o argumento era. Olha, se a sociedade vê como algo neutro ou positivo, em regra positivo, se as autoridades já não dão bola para isso exatamente porque é, todo mundo vê como positivo, inclusive as próprias autoridades. Né? Isso não pode ser crime, senão isso fica aleatório demais. Dá a impressão que só prendem quando, sei lá. Né? escapa alguma coisa, algum esquema de corrupção errado, né? ou quando uh, tem aí uma fiscalização extra por parte de uma corregedoria, tá? poxa. Né? Então uh, começou a se argumentar que deveria ser de uma vez considerado atípico. Gente ganhei muitos casos assim, eu aleguei a atipicidade material por adequação social. Isso bateu no STJ e o STJ Acabou com esse argumento, o STJ sumulou, vamos dar uma olhadinha na súmula, tá? que o princípio da adequação social não admite eh, essa extensão. Né? O que o STJ quis dizer foi que eh, a venda de produto pirata não é socialmente adequada, né? Que se ela é tolerada em determinados ambientes, isso é um problema da tolerância que tem que ser revisto, mas que ela não é socialmente adequada e que sim configura crime. Mas a redação da súmula ficou assim: ó. Presente, materialidade e autoria, é típica a conduta de expor à venda CDs e DVDs piratas. Tá bom? É típico, sim. É típico, sim. Tem crime, sim. Tá bem? Lá no fundo, lá no fundo essa súmula veio exatamente para afastar a tese da atipicidade pela adequação social. Então, em síntese, lembra que se a conduta for socialmente adequada, fica afastada a tipicidade material, tá? Lembra que não se considera, por súmula, pela súmula 502, socialmente adequada a conduta de expor à venda de comercializar CDs e DVDs piratas e nem outros produtos piratas também. Tá bom? Tá joia, gente? Lembra que eu fico ao seu dispor para dúvidas, esclarecimentos? Manda aqui no canal. Será um prazer responder e estreitar o contato com você. Um grande abraço. Até a próxima.